about to say iron sword. Thought they knew it. O dia que tu não colocou aí, mano. Cara, tá chegando. Tá louco. Ô Diego, você tá na Twitch? Ou no YouTube? Na Twitch? Calma aí, mano. Vou ver. Ah, tá. Só pra saber. Vê se vai sair agora, Diego. Se sair, você fala. E aí? Pode ser, mano. Manda mensagem na minha tag. Vou mandar minha tag aqui. Ó, o Marco tá online, vamos ver se ele vai vir. Ô, Diego, você tá ouvindo o grupo, mano? Tô vendo na Twitch. Duas pessoas no YouTube, hein? Isso. Vou ver se na YouTube tá sendo certinho que acontece. Ué, mano, sério?
Pô, que sacanagem, pra tirar o carro daqui. Xbox One. Vixe, mano. Opa! Estão me ouvindo? Opa! Tá me ouvindo, mano? Tô! É verdade. Ah, na Twitch a voz do grupo não tá saindo não, no YouTube tá. Será que falta mais alguém vai entrar, mano? Não sei. Tá saindo de boa, mano. Até lá no YouTube. Saiu do Luan. Do Luan conseguiu ouvir lá. Do Renan também tá saindo. Eu botei pra ativar ali. É, o grupo está sendo transmitido. Aí tá ali, incluir meu áudio. Aí eu botei. Então, inclui lá, galera. Quem que tá no YouTube, mano? Coloca aí. Acho que saiu. Oi? Alô? Opa. Agora foi. Deixa som. Bora então, dá um rolê. Enquanto pra ver se os caras vão mudar. Minha voz ainda vai ficar. Voou aí, hein, Jacinho? Eu vi isso.
Não é uma parada. É. Não, quem só que problema tá assistindo é o YouTube, mano? Tira o som, por favor. Era só... Tá dando um era só... Aqui. Quem tá assistindo o YouTube? Acho que... Ó, acho que era eu. Ah, beleza. Melhorou? Tá bom. Então tem 6 pessoas vendo. Aí sim. Bora então? Bora. E esse vermelho que vai ficar aqui? Eita, tem um cara ali. Opa. Vocês estão quietos hoje, mano. Quê? É. Vocês estão quietos hoje. Então, como é que foi o dia de vocês hoje? Bom, hein? Hã? Eu vou ficar em casa. Tá certo. Porra, via fechada agora, né? Quê? Eu via fechada que nem pensei te deu ali agora. Em mim? Não, no gurizão aqui na, atrás de ti, lá. Tá, tá atrás de mim não, tá maluco? Ah... Tá na tua cola aí, pô. Eita, vai bater. Ui, eu bati agora. Desculpa aí. Ah, alguém botou uma placa dessa aí aqui. Não acha? Eita. É a galera do YouTube. Na volta, pô. O B é 1.0, o meu não deve ter. Aí tá bom. Duas na Twitch, 4 no YouTube. Não joguei nada, mano. Na hora que a gente parar, eu jogo lá. Não pergunta onde a gente tá indo. Pois esse NPC desaparece do nada, cara. Vocês pensam assim, opa, vou fazer alguém bater. E jogo na frente desse. É, não, é, ele sabe.
é um tipo kamikaze, alguma coisa assim. Eita! Ih, bateu legal! Bah! Aguenta aí que deu um acidente atrás! Aguenta aí que um amigo se acidentou! Para aqui na. No motocross. Porra, um de novo. Olha a seta, olha a seta. Vai, quatro aí, amigo. Dez pila? Acabou. Bota 10 pila aí pra amiguinha. Dá um tiro aqui e vai tudo. Tá aí doido? Meu carro tá ali. Ô, esse aqui ficou lindo de baixada. Ah, quer abastecer? Calma aí que eu tiro o meu. Tá bom, senhor. Vai quanto, amigo? Pode encher o tanque, amigo. Pode botar mangueira então, né? Pode. Não tem, né? Ah, mas aí, as coisas são tudo pro Discord, tá ligado? Claro, dá de fazer um RP assim ainda. Ah, vamos dizer assim, tem ônibus pra comprar, tem caminhão pra comprar, tá ligado? Dá de fazer, só que não é sempre, não dá igual o computador, né? Então. Um ônibus eu tenho, quer dar uma volta de ônibus? É, eu já tenho uma van escolar. Eu também tenho. É. Ah, e tem uma limusine também. Ah, e o Luan tem uma funerária. É duas? Ah, duas funerárias. É que. É. Bora. E eu comprei um terreno, né? Pra gente fazer de cemitério. É. Fechou. Beleza, mano. Beleza. Não gostar de esperar. Fala, mano. Olha, tem uns perdidos lá atrás, né? Ele foi lá rebaixar? Ah, tá. Luciano? Eu acho que ele nem vai participar, mano. Ele falou que... Dá 8 horas. Ele falou que a mãe dele ia brigar com ele? Ô, Diego, chama ele aí, mano. Eu não tô conseguindo chamar. Por causa da transmissão. Eu acho que ele mandou uma mensagem pra mim. Ó, chama aí. Chama ele aí, alguém, por favor. Vou chamar aí, peraí. Nem deve me chamar. Pode passar, pode passar.
Pode passar, pode passar. Pode ir, pode ir? Bora. Ô, caramba. Ô, parece que tinha ido, parou do nada. Ô. Olha que eu acelerei e já não deu tempo de frear. Não tinha botado a ABS, pô. Hã? Não botasse a ABS. É. Não sei, os carros não, não freiam, pô. É complicado. E aí? Ah, cara, saiu. Se alguém tiver alguma ideia pra ir aí, pode falar, beleza? Ah, eu vou cair! Ah, eu vou cair! Vai que eu fugura, mano! Esse cara aqui é só bom pro asfalto, hein? Ele é estrada de chão, ele fica pá, pá! Esse meu aqui é top pra dentro. Eita! Não sei, acho. Acho. Acho que sim. Ó, oh, ele entra e sai. Não sei. Não sei. Deixa feliz aniversário pra ele hoje? Pra quem? O Twica? Ah, o Diva? Eu falei pra ele não. Olha a entrada pra direita. Direita não, esquerda. Opa! Pera aí. Mano, é, ativa seu microfone pra transmissão. Ai, Diego! Isso. Vai lá no grupo. Eu acho que vai aparecer uma opção incluir. Ah, então tá de boa. Eita. Vou te chamar aqui. Ô Jefinho, ô Luan. Que viva los chapines! Olha o cara viajando. You know the chapines? Luan? Ô Luan.
Morreu. Ô, Jeffinho. Ah, mas... Eu não consigo te chamar, mano. Pronto. Vou falar pra alguém te chamar. Ô, Luan. Agora. Sei lá, fala que não é possível te chamar. Luan? Renan? Ah não, tô falando sozinho. Luan? Ah, falando sozinho. Ô Diego, você tá me ouvindo? Será que bugou, mano? Talvez. Calma aí, mano. Vou tentar sair e te chamar de novo. E aí? Opa! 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 Caiu? Que houve? Caiu o grupo, mano. Eu tava falando sozinho aqui. Ei, na real, na real não caiu não, pô. A gente ficou quieto de propósito pra ver se ia falar alguma coisa. Não, mas caiu sim. Luan, você tem o Luciano? Chama ele, por favor, mano. Tá. Tem que chamar ele? Oh, yeah. Ah, palhaçada, não consigo chamar ninguém. Jacob, beleza. Beleza. Oi? O chat tá bugado, mano. É, tá dizendo que ele não tá online, né? Isso. Tá 35 minutos já. Nossa. Eu? É... Eu nem vi, pô. Ouvi, sei lá, mas eu acho que eu não ouvi, não. O quê? Ficou top a foto, hein, Renan? Nossa, não acelera, velho. Então, você fica de boa, acelera devagarinho, não é um assalto. Ô, cara, ô, Luan. Oi. Tenta chamar o Ciano de novo, ele acabou de mandar no grupo. Ele tá aceitando os convites, mas tá... Pode roubar... Ei, pode roubar, jogador. Da onde tem aqui, tem bem mais. Oh, meu Deus. Ei, cadê o cara? Já correu? Eu... Como é que é, mano? Mano. Faz um bagulho aí, irmão. Quero um negócio, tudo bom.
Eu mandei pra ele de novo, pode ir. Beleza. Olha a seta. Vocês são muito barbeiros, mano, você tá louco. Eu voltei sozinho, não bati ninguém não. Olha, tem um carro verde explodido ali. Diego. Ui. Agora pouco a pouco. Ah, não, queria dizer isso com meu carro. Não precisa, eu só não voltei pra acertar as contas contigo porque eu tô no encontro. Tá aqui, mano, vai, isso aí, só parar aqui. Alguém manda pelo grupo aí, mano, se eu convidar. Eu mandei. Oi, tá ao vivo, cara, não pode falar a palavra. Vai ter que pagar 208 dono do canal. Eu não tenho dinheiro. É. Tem um lugar no estacionamento que tem um quebra-mola uma da hora. Não lembro. Eita! Eu acho que o sistema tá explicado, ele não tá conseguindo. Bicho. O jogo tá mandando eu ter. Mas eu não vou dar a prova pra vocês. Sério? É, ele quer que ainda negasse. Coisa de disputa da carga. É, ele quer que é um F, mas eu falei pra ele que não quer trabalhar hoje. Não sei por que ele quer. Falei, mano. Fala esse e tal, essas coisas assim. Ah, é aqui, ó, falar. Ah, aqui. Pô, vai subir esse cara daí, Major. Tá louco, que apareceu um balão. Ô Luiz Paulo, tá conseguindo entrar, mano? Opa, tô aqui. Não tá entrando? Ué. Palhaçada. Não. Por convite. Tá.
Calma aí, vou adicionar, calma aí. Gostei da foto de perfil tu, hein? Um caminhão Bob. Certo. Estão brincando de fã, não? Não, mas não, porque tem mais dúvida que escolhe ali em cima de dia. Estão chorando aqui, pô. Então, é isso que eu tô dizendo? Eu já escondi com ele, né? Vai dormir dentro. É só ponto, só vamos ver se é correndo. Ó. Oh, ah, não. Não tão saindo, não, velho. Ah, já foi, já. Ó, oh, tentei te convidar, mano. Vê se chegou aí. Não tem nada, não tem nada. Tá me ouvindo? Eu tô. Beleza.
Dá pra pular aqui. Eu vou pular com esse cara aqui sem ainda errar. Ih, fracassou. Ó, é do grupo. Alguém abre o vidro do meu do lado do passageiro, mano, no meu carro? Como é que faz isso? Coloca em primeira pessoa. Aí tu desarma, tá ligado? Você só mostra o dedo. Aí você mira pra janela. Ah, foi mal. Ah, você quebrou! tá mal aí, eu vou pegar sem querer pegar a bomba. Desarma aí. Aê, concluído. Tá, mas ficou legal, pô. Quebrado, ó. Ah, não, lógico que parece. Se tu olhar bem de longe, nem passou quebrado. Ah, do meu lado tá certinho. É, olha, ó. Ó, vem aqui, ó. Vou abrir ó, o... onde eu tô. Nem parece, ó, que tá quebrado. Vou abrir o do Luan. Aí. Vem, Gabriel. Vai cá. A do Luan que abre, não. Bora então, dá um rolê. Tá tentando abrir essa janela. É, tem que entrar, não. Tem que entrar. Não, entra. Tô tentando, só que não consegui. O Jeffinho quebrou a mim. Foi sem querer. Ficou feio, mano. Eu vou ver se tu abre do Jeff, né? Nossa, é sua, mano. O quê? Não abre. A minha motorista tá aberta. Opa! Reiniciou? Eita, o carro bugado. Aqui, capotou um carro aqui. Acabei de sair o cara na sua metade. Valeu. Será que cabe na casa do... do Maico? Era pra trás. Cabe, né? Vamos tentar? Bora. Acabar que fica da hora as fotos.
Abri o portão da minha casa aqui. Cabe de boa, mano. Aqui também tem um espaço da hora. Opa, tô ouvindo? Eu tô! Ouvindo, eu tô! Ah, eu tô! Tá me ouvindo, Diego? Você é eu, Luan. Tá ouvindo? O cara quer de novo, mano. É no e-mail, pô. Era uma vez. Ele vivia numa torre bem alta. Ô, Jess. Ô, Jess. Vamos... Vamos tocar uma moda aí. Vamos. Bora. Bota a roupa aí. Bota a roupa. Vambora. O dia que eu saí de casa, minha mãe me disse... Filho, vem cá. Passou, como em meus cabelos, no joelho, como é que é a música? Agora. Ó, eu vou com tudo, hoje eu não fico de fora, essa saudade apertar, eu chego e me meto fora. Olha, até o... Olha. Comprar aquele ônibus pro som. É, que lá é bom mesmo. Foda boate? É.
É da hora, mano. Vou comprar ele aqui, galera. Ah, quem é ele? Tá rico, hein, mano? É, mano. Faz certeza. É? A cara da titia é minha do Jefferson, né? Titia, que titia? E de titia, gente, briga! Aí, ó. Deixa eu achar uma. Ele não é da rocha. Não, é da outra. Não, é do normal lá, cara. Ah, tá. Tá procurando ali. Eu vou achar aqui, eu vou comprar e vou ver se eu consigo ficar com ele com o meu carro. Ah, eu acho que não vai dar. Não? Dá, eu acho que dá. Ah, tá. Eu acho que dele é da Pegasus, né? Dele é da Pegasus. É, é assim. E aí, Diego, deu certo? Oh. Só do Renan que não tá dando. Eu vou animar esse grupo aí, quer ver? Quem é do fundão aqui vai saber qual é a música. Quem é do sul aqui vai saber qual é a música. Aí sim. E o fogo, velho campeiro. E a canta o bico da bota. E tá cantando o Brasil inteiro. Sai do fundo. Da... Pedra pega. Vou esperar ela tá na coisa. Eu. Top, hein? Hã? Top a música. É, esse aqui é tipo um hino aqui pra galera do sul aqui. Tem a música aí em Minas que faz sucesso, não? Tá maconhado. Hã? Ah, mano. Tá sabendo não? Ó, o pessoal tudo aí de Minas? Não sei. Já volta aí. Eu sei que tu é de Minas. Eu sou? Oceano é da onde? Oceano é de Minas? Diego, eu acho que... Oceano é de Minas, sei né? Que é, sei lá. O Diego, vamos ver. Diego, de onde é que é, Diego? Diego. Vai rolar uma boiada? Ele é de São Paulo. Ah, não, daí o... E tu, o Major? O Major é de onde? O Major não? É do negativo. Não vai falar, ele não vai falar. Ele é pra ele. Ele é errado de ser mais ainda aí. Ele é de Floripa. Esse Red Bull não era daqui. O Red Bull não era daqui. Não era do sul aqui. Não sei, mano. Ele falou que é. Que Foz do Iguaçu. Ah, Paraná, pô. Ah, é do sul aqui. Era longe, pô. Que longura, gente. Tô chegando aí, Você comprou mesmo o ônibus ou, mano? Comprei. Comprou. Aí tá podendo, hein. Ou. O botão aqui que todo mundo conhece. Ah, eu só tenho o ônibus. Cadê o cara? E alguém fez eu comprar um avião? Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Já não ligou. Não, já não. Então agora não tem ligou. Thank you, sir. Your specialist vehicle is now ready for you at our nearest pickup station. Eu vou call só. Again. Goodbye. Thank you.
Eu vou jogar aí, mano. Tá daqui, Fábio, aqui. Mano, bom, era conseguir ligar e não sei como te ligar. Calma aí. Vocês estão ouvindo o som? Tô. Olá. Aí sim. Se eu sair, desliga, eu acho. Não sai, não. Ou não? Opa. Deixa eu trocar de emissora, pô. Bota na. No stop. Não sei o que. Ah, isso aí já ficou boa. Nossa, é legal. Foi. Olha. Yeah. Que? Você entrou na sessão, mano? Vixe. Tá complicado, hein? Oh, será que se eu andar com. Tenta invadir, mano. Nem carrega. Ô Luan. Oi. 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 Será que se eu andar vai cair o 6? Eu acho que não, mano. Devagar, ainda não. Não, tranquilo. Olha onde o Diego tá. Cai de lá, olha só. Eita. Não, agora vai fazer bloco do Switch, velho. Quê? Agora vai fazer bloco do Switch. É, bloco do carnaval. Ah, já queimou a luz, velho. Não, tem como bater andar com esse troço, não? Calma aí. Tem muita sinaleira, ele pega na sinaleira tudo. A vibe ali, a gente andando de carro, né? Caminhão e tudo. Não tem nenhuma rádio boa, não, mano? Destruindo a cidade, só entregue. Nossa, ficou legal. Thank you.
com vocês agora. PTzinho. Top. Ah, buzina de pista. Olha, para de piscar. Sabe, então? O cara podia ter querendo dar uma, viu? Ô Luan, será que seu carro já não? Quê? Será que seu carro ou com ônibus? Ah, eu vou com o meu carro, tá de olho. Deixa eu contar. E o Buzão não conseguiu entrar ainda. Não. Ligado o Xbox. Por causa eu já iniciei a live, tá ligado? Se tem uma coisa a ver, sei lá. De um encontro foi aqui no cemitério. Eita, calma aí. Salve. E aí, tranquilo? Ó, mano, ativa seu microfone na transmissão. Ô, Bruno. Entra na. Ativei aqui. Ih, foi mal, calma. Foi mal, Diego. Eu ativei aqui, né? Pode convidar pelo. Vou tentar convidar pelo grupo, mano. Esse cara não tá conseguindo entrar. Beleza, mano. Eu tava aqui transmitindo aqui, ó. Você tava lá no YouTube? É, eu tô aqui no YouTube, na verdade. O Diego me chamou, mano. Aí eu pensei, ah, eu vou entrar o forte. Aí eu vi que ela no YouTube, sabe? Vamos lá entrar. Ô, Kika, amanhã é amarelo hoje. Eu tô aqui, mano. É livre, mano. Que carro amarelo é esse? Abastecer pra subir o morro. O cara aqui ajuda pra quebrar o carro dele. Não, e o Bruno bugou.
Quem vai quebrar teu carro? Um martelo assim, epa. O carro não. Quer que conserta aí? Já tem vídeo. É louco. Ah, mano, o Renan tinha que tentar participar do grupo. Ô, Bico, convida aí pra acessar. Ô, tia, convida pelo grupo, mano, eu não consigo. Sem explodir o posto. Valeu, valeu. Esse carro aqui, igual. O cara, você deve ver, não, ele vagabunda. Ah, o meu bebê. Se você quer carro de 1.0 igual eu, Não, meu é. Economia. Economia. Ô, meu, que parecia tão frente, deixa eu ver. Ô, Luan. Ô, Luan. Convida no, pelo grupo de novo, mano. Entrou outro cara aqui. Pessoal. Arrastão, mano. Arrastão, todo mundo. E aí, mano, beleza? Tranquilo? O cara vai te avisar aí, beleza? Mano, os caras não tá conseguindo entrar, beleza? Vê se você consegue aí. Ah, eu vou ver aqui. Tá, mas tu não conhece. Ó, 7 mil na cabeça do Major. Então a gente tá equipado lá. Ô, Bruno. Tá conseguindo entrar? Tá me carregando. Acho que entra aqui, né? Quanto aqui, cara? Calma aí, vou comer daí, calma. Como eu tá carregando o modo história, mas não foi pro. Entra no online, meu bro. Aí depois tenta entrar. Eu vou pro modo história, eu tentei entrar. Eu já fui no online, já fui no história, na carreira. Os dois, troquei de personagem. Eu vou entrar aqui. Aí eu convido esse do. O Diego, esse convida pelo celular, mano. Quando eu entrar, mano. Já que você tá pelo celular, liga o microfone aí então, mano. Não, não, eu falei pelo celular. Isso. Aí, Diego, convida pelo celular, mano. Lá em GTA Online. Tá onde os amigos por ordem alfabética como é, né? Aqui, amigos. Me convida para o celular. Quais são os membros do comando? Eu tô, mano. Bom, próxima vez vamos, em vez de fazer o comando na sessão privada, faz aí uma sessão com o comando. O comando pode entrar sem convite. Beleza. Mano, eu não tô no online, eu tô no off, velho. Tô entrando online. É que você vai entrar no off.
Entra mais rápido, vamos lá depois. Ah, mas vai ser difícil. Agora tem um eco aí. Aí eu vou montar aqui o eco. Calma aí, calma aí, calma aí. Faz uma sessão pro comando aí, daí talvez não tenha erro. É que nem todo mundo tá no comando, mano. Ou. E se derrubar uma sessão e. Eu ia falar isso. Ô Luan, oi, vou tentar abrir outra sessão então, mano, beleza? Quê? Tentar abrir outra sessão pros caras. Beleza. Galera, coloca a última localização aí, mano, pra gente se encontrar aqui no posto já direto. Tá. Vou sair aqui, aí vou chamar vocês de volta. Filha da puta. Em off, é, tem uma sessão por quê? Não, derrubou uma sessão pública. Ah, acabei de sair do off, sai fora. É, pô, convidar aí. Beleza. Tá dando eco agora, Beleza. Agora não tá não, tá montado. Quem foi? Pivo! Vem cá. Agora peguei. Ah, mas você falou bem, tá pecão, hein? Toma! Manda o Leonardo dormir. Bora aí. Vem correndo. Vamos pegar. Trabalhar amanhã. Uba, boi. Tô entrando aqui. Caraca, muito caro esse pão. R$1.700 Henrique. Oi? R$1.700 esse carro aí, Henrique. Pelo amor de Deus, esse carro pra porra. Ué, mano. Não tem dinheiro não. Vou vender minha. Aquele. Esse esportivo aqui, mano. Foda-se. Ah, mano. Esse carro do Henrique, meu primeiro carro do cara que não ganhei. Não ganhei nada hoje, mano. Hoje eu ganhei. Eu vou convidar aí. Chama pelo grupo, já que eu quero que todo mundo se falasse com uma amiga, não. Eu não consigo me convidar, mano. É agora. Tá carregando. Chegou nada aí, não? Pra mim chegou. Tá, como tá a história aí. Ready to work? Let's do it. Eu tá no modo história, Toma. Será que alguém não tem nenhum outro membro do comando aqui? Agora eu vou.
Agora tô indo também. Agora tô indo. Oi? Eu tô indo. Tá conseguindo ouvir? Eu tô indo. Não, não recebi nenhum convite. Tá solicitando, acessando, né? Fui. Fui. Eu já fui. Eu vou te convidar. Beleza. Tentar te convidar, né, também. Tô bom com meu cabelo. Aí. Que gostou? Quer dizer, aceitei aqui, né? Eu já entrei. Ih, roubaram o carro, velho. Vou roubar o carro de alguém. Tenta me convidar particular, por favor. Agora você me bugou, tá mostrando que você tem de carro. Você tá no hotel ou você tá no início? Oi, você quer um canhão aí, meu irmão? Esse é bonzinho, esse é bonzinho. E o F? Tá conseguindo aí, Luiz Fó? Ó, o meu não apareceu que tá entrando aqui não, mano. Eu aceitei o convite do Henrique, mas... Entra no online, mano. Eu tô no online. Ué. Eu já tentei pra você... Essa música... Tá na sessão já, Diego? Já. Eu vou mandar o Rui. Aí, ó, olha, tô entrando. Oh, o Diego me mandou, eu tô entrando. Deu, mano. Não tô escutando ninguém, bro. Aí, tô bem. Oba, oba. Não sou mais, ó. Oba. Eu queria estar aqui.
Ou? Opa. Caraca, todo mundo quieto? Oi. Quieto. Oa, oa, aruba, aruba, aruba. Ô Luan. Oi. Chama o Renan pra mim, mano. A tag dele é Red Bull. Ele tá no grupo? Ah. Entrei. Tá conectando. Essa é ele. A opção de convidar. Não pode fazer, convidei. Entrei. O cara bugou. Ficou bonito no robô, cara. Ó, Luiz, Paulo. Eu também. Oi? Oi? Nossa, você vai acabar com a loção, velho. Entendi. Acabaram com a loção. Não. Calma aí. E aí Matheus? Calma aí, Diego. Eu vou fazer outra coisa. Mataram o bagulho. Pô, tem pouco gente aí. Não, mas o mecânico foi morto. Calma aí que eu tô chegando aí. Serviço pra mim. Ah, mano, bora pro carro aí, né? Mata o cu. Tá, tem aqui. Calma aí, tô chegando também. O que tu acha? Infator, não, tô na vida. Nossa, vai dar tranquilo isso, hein, Diego. Eu acho que morreu. Vambora, pera. Tinha um monte de gente aqui, cadê a pessoa? Não, vazaram. Que deu? Quem entra não? Ele saiu do que fica reconectando, eu saio, né? Daí, toda hora tá tendo uma sessão aqui. Porque nem na segunda sessão já caiu. Eles conseguiram fazer uma outra sessão aí? Uhum. Deixa aí pra ela. Fazendo a mão. Então dessa vez, da hora a gente participa do encontro. Deixa eu lá. Um rapper. É.
Mano, Brian, Brian, sim. Paulo tá aí, Paulo não é? Diego, fala. Lá no aeroporto. E eu tô aqui moscando, esperando meu carro chegar. Ah, Bruno tá lá na puta que pariu. Negócio, na outra. Na do Los Santos. Isso. Oh, tá. Ah, não, não é longe, é outro. Incrível. Não. Direito. Tem uma roda de uma moto lá, sei lá, que é isso aí. É uma tatuagem de motocross. A roda do outro lado é massa, acho que vai fazer de verdade. De verdade. A das costas é massa, A das costas tá uma cobra, não é? Cobra, não é? Ah, é uma cobra. Ah, é uma cobra. Aí fica com a cobra aqui nas costas. Tá fora, Ronaldo. Bora. Cadê o povo? Calma aí, Henrique. Eu vou ter que sair. Você vai sair, Henrique? Tá? Daqui a pouquinho. Você demorou pra entrar hoje? Eu já tô aqui, já. Tô mostrando o negócio. Bárbara. O bagulho não tá com perão, Show. Falou. Bora! Tem que falar lá. Embaixo. Bruno. Oi. Vamos lá, mano. Nossa, é que eu nem. Relaxando. Aconteceu aqui, acabou a gasolina, mano. O motor começou a fumar aqui. Tá tudo atrás aqui no estado. Falta 3 de 3, né? Diego, nem te conto. Na hora que eu vi, eu ganhei já, Diego. Eu sabia, Diego, que era. E aí, Vinícius? Beleza, mano? Tá tranquilo? Eu sabia, dog. Gente, pode ir, né? Falta só você? Só eu, mano. Pode ir, né? Não me espera, não. Tô fazendo. Nossa, boa. Tentar passar por aí. Aí,
Agora partiu um monte, né? Tem um monte, né? Então. Devendo escapa o Marcos ainda. Ah, ele ficou sem parceiro, né? Que? O Marco falando lá, estou lá. E ganhou a corrida. Meu Deus, de volta. Tá com a neta. Foda que não tá jogando muito, Ele jogou onde? Onde ele jogou? Jogou de manhã. Ele jogou aí à tarde. Ele joga só de jogo, a Lara, tu pega aí. Ele joga outra coisa lá pra ele. Bruno. Opa, calma aí. Nossa! Henrique, valeu. Tá chegando já? Tudo jeito, mas vai ser. Vai fazer bobeira da moto aí. Tá um. Você já passou? Tá vendo? Passamos. Tô chegando. É do dia. Ô Diego, freia aí, pra vir lá na fila. Ah não, deixa eu chegar. Nossa, o Henrique me deu essa ideia, eu sabia, na hora que eu vi eu ganhei. Eu sou demais. O Diego, nossa, tá louco. Vou derrubar o Major da moto. Quem tá de moto? Dá uma folhada pra ela. Ei, Diego. Oi. Opa. Ui, Jefinho? Oba. Quase, aqui, sim. Se ele der quase um tiro em mim, eu vou derrubar ele da moto. Vou, filho, é uma jogada. É, down de dois. Olha o NPC. Maledito. Finalizado. Minha mãe é o quê? Super. Eita. Ai. Posso? Thank you.
Alô, alô. Oi, oi. Seu carro é o quê? É super, mano? Ou é esportivo? É super, é super. Cadê ele? Pra onde mesmo? Nossa, velho. Um monte. Achei que nós só ia parar perto e tal. Não vi que isso aqui não dava conta, não. Eu já não vi pro outro carro, vou tocar na carteira pra subir o carro. Tá certo. Não certo, não. Falou que é. Ô Luan, vai lá pra cima. Ei, vai. É, esquerda. Esquerda. Tá bom. Aí, Bruno, de boa. Eu ia pegar a raiva, mas eu nem sabia disso pra cá. Mano, a gente não tá no caminho certo, né? Calma, boa aí. Valeu.
Mas eu tô saindo pra esse, eu tô com o carro, eu tô real. Caramba, os caras estão se limpando, pelo amor de Deus. Porra, rodou. Mano, alguém tá aqui na fome, super alto, da lesão. Abaixa aí. Ó. Recuperado aqui, galera. Tem peixe atrás. Beleza. Eu tô tranquilo, pode ir. Nossa. Ei, Bruno. Ô, oh, juro que eu não bati, mano. Eu vi quebrando a lanterna, mas não bateu, mano. É lagado. O boy é fazer isso. Primeira pessoa. Ah, você tá louco. Eu vi. Desceu reto o Diego. Tá louco, Diego? Tá aí atrás ainda. Acessa. Mano, esse é o melhor carro que até hoje que eu tenho quando é primeira pessoa, tá bom? Freio. É um de moto aqui, logo que eu derrubo ele. É o baixo, é o baixo. Eita. Mas tá descendo, não tá subindo um monte. Eu tô ligado. Obrigado. Vai na verdade, pode ir. Errei. Nossa, manual. Não, ele capotou. Nada aqui. Pode ser, mano.
Quem que é esse cara que tá comigo? Tá ligado? Ah, é Renan. Nem viu o cara. Nem viu o cara. Que merda, hein? Oi? Oi? Sacanagem, sacanagem. Pode ir lá, pode ir lá. Oh, ah, você tá de sacanagem, Diego. Você Diego, vai na frente. Pode ir, galera. Alguém é rogado. Dá vontade de pelar o cara da moto? Ah não! Nossa! Ah, oh. Toda vez nessa curva. Que merda, hein? Quero ver pegar ele. Pode ir, pode ir. Caiu agora, já era. Aí também já vem. Eita, foi mal, Lola. Ah, de boa. Ah, nada a ver. Durava. Aonde que é isso? Cara, da onde que é que eu não tô lembrando? Não, tudo bem, não, telhada, telhada. Ixi, é quatro portas. É. Nossa, agora que eu vi. Aí bugou, hein? Bora no tempo. Estátua. Tá saindo. Caiu, né? Estátua. Ah, agora foi ela. Só isso já. É sério. Sim, pô, caiu. Mentira. Eu tô aqui. Então, tá.
Ele saiu. Ó, o Renan também caiu. Outro. Matei o testinho. Eu matei minha bala. Aí, ó. O Eduardo era o líder. Ah, cara, me expulsou da moto, hein? Será que eu vou cair em cima do morro também? A última localização, bateu aí, Pra eu entrar eu tenho que ir pro convite. É só pros amigos ali. Esse carro aqui é forte, hein, mano. Oba! Alguém tá com fone ruim, mano. Parou. Aí sim, mano. É, parou. Voltou. Acendeu. De novo. Agora acendeu e acendeu. Agora eu tô viciado no TikTok. Eu vou tirar as outras quatro, as outras três que tá sobrando aqui, pra facilitar mais. Acionou meu carro de volta, hein? Nossa, alguém tira o fone e coloca de novo. Falou. Bora descer de boa? De boa,
difícil decidir. É, será? Tô sem paciência. Alguém ainda se jogou aqui. Eu vou passar na louça daqui, então. Nessa conta, ó, você não tem um personagem que a gente só tem um carro sobre o outro. Acabei de pegar um carro. Ei. Ele foi. A pessoa já tá lá embaixo, né? Ah, I was about to go home, but how can I help you? Okay, okay, don't shoot! Just let me go home! Merda. Okay, okay! I know the drill! Okay, okay! What's up, pal? Okay, my friend, I'll take care of the LSPD. Leave it to me. Diga, esse aqui é o que mais fica perto. Ai, cadê o pessoal? Bora pra onde? Veja agora. Só faltou estando. Calma aí, deixa eu ver onde você está. Eu tô na 430. Entendido. Mateia. Nossa. Na B. Isso. Me pega uma lei. Acho que cambiamos. Meu carro tá todo lá. Aí, vai lá pro aeroporto do Trevor, mano. Bora lá.
Aeroporto do Trevor? É. Curti, curti, boa ideia. Tô 4 km daí, eu tô chegando já. Vem, vem, vem. Diego, Diego, você tá aí ainda? Ah, beleza, beleza. Diego. Só faltou a estampa, Diego. Mas ó, tô chegando aí. Vai lá no aeroporto do Trevor, mano. Ah, entendeu. Caralho. Tô falando sério, né? Tem a pasta, eu passei do lado, eu achei que eu tava pensando. Não era, mano, achei que não era. Mas esse aqui eu acho que dá pra você entender, mano, pegar a noção. Mas é mais parecido, não é parecido com aquele estudo, mano. Novo. Que eu tava com uma moto, com uma moto lá do lado. Revelado. Alguém sabe o nome do mapa? Ah, tu vai no menu interação. Oi, como assim? Já tirar aí, devolver veículo. Aí depois vai lá em pessoal. Era pra ser, mano, mas a estampa não tem nada a ver. Eu mosquei. É esse aqui que é outro aqui. Aê, valeu. A estampa não é. Eu achei que era aquela ali. Ô, gente, vocês querem um carro bruto? Ó, o mapa ali. O Brasil. Ah, não. Vai ver agora, pai. Eu quero ver se é o Brasil. Você consegue pegar ele. É, tá assim. Eu acho que o Henrique já até sabe o que é. Ah, acho que é meio errado. Vou ter que explodir ele. Ô, Jeff. Eu tô de Lambo, olha. Que? Bora mostrar um rato nele, então vai. Calma aí. O que é pra fazer? É pra ir? Acho que era, né? Acho que era. Calma aí, Diego. É porque era. Perdeu no drift, ó. Ela. Acho que tem final, hein? Final. Voa aí. Ela é meio. Eita, aí foi mal. Joguei. Calma aí, tem que esperar uns 40 segundos. Vai vazar, Diego? Amanhã eu te mostro então. Meu carro foi uma lagada. Ô Diego, veio na live, mano. Estragando o rolê dos caras. Oh! O carinha ali, carinha ali. Veio lá na live trazendo um monstro. Porra, poder. Ele fazer um negócio de. Caralho, esse aí é rápido, hein, Rico.
Pô, o Zirip ficou muito mato. Nossa. Ei, ei, ei. Oi, oi. Calma aí, gente. Sério, tá, tô te governando aí. Ai, sério? Aí, Henrique, olha pra trás aí. Ah, carro aí. Pode jogar? Tá na minha roupa. Joguei. Vai. Mano, o que que é o... Ah, mano, não. Os caras não sabem brincar, mano. O cara traz um negócio... Ô, traz a MK2. Traz um... Então... Não, dá nem graça, mano. Os caras desses. Cara, tá muito coisa. Tá bom. Porra, é... Porra, é a coisa aí. Ô, mas pera aí. O amarelo tinha que voltar dali. Ele fica na minha frente. Ganhei. Outro tiro. Só assim pra ganhar, né, mano? Pô, os caras saem de carro, sabe? Você viu? Nossa, esse cara aqui é bruto, mas... E aí, Marcos, tranquilo, mano? Qual a tua forma de ter? Subir pra jogadorzinho? Pode jogar então? Pode jogar. Onde é que você tá? Não há chuva ainda. Mata os caras aí no lugar. Nossa, tá com mal agora, mano. Carro dos caras ignorante. Então, meu é ignorante. Nossa, achei que ia explodir. Não. Cadê o Jeffinho? O Jeffinho vem cá, vem cá. Ah, ele buscou o ciclone. Fala, vai. Não dá. Então tá de fala. Joguei. Meu, só tem um carro. Não arrancou, Diego. Ele enroscou alguma coisa, hein. Esse carro aqui é... Ai, ele não faz a curva. Mas agora ele pode ser logo. Toma. Você bate fama ou não? Ai, foi mal, o Major, o cara me pulou. E aí, mano? Tranquilo? Bem-vindo à live aí. É o Diego, mano. Ah, sério? Ganhei. Ele é fruto por um super pouco, hein? Bora. Meu carro não faz nada, né? Ele é melhor que eu. Vou dar um tempo aqui. Ah, só os caras, mano. Não, o moleque começou um pouquinho de trás aqui, ó. Eu não quero humilhar, né, mano?
I'm on the clock. What you want? Some wheels? Meta voadora vai ter então, mano. Tamo junto. Eu não tenho, acabei. Pera, vai. It's on the way. Okay, I got stuff to do. Eu tô chegando. Ganhei. Aí, ó, vou funcionar. Foi aí mesmo, Bruno? Eu tô no palácio dos caras lá. Caraca, o X80 perdeu? Não tá. Sobe quando é o YouTube. Mas salve, salve. Ganhei. Pode ir. Quer jogar granada? Joga aí. I am not here to order. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. Ruizão ele, né? Vou rodar o dojão aqui, ó. Vou rodar os kits caneca aqui, tomando uma garbiada. Esse caneco anda. I'll get there as soon as I can. Aí, I'll get back to work. Cadê um? Não corre nada mesmo. Filho do meu controle acabou, mano. Palhaçada, hein? Ô Diego, você tá vendo a live aqui ainda? Tá.
Bora então, bora. Bora então. Eu sei que o cara tá voando aqui. Salve galera, deu tudo. Deixa o like aí então. Pode ir? Pode ir? Calma aí. Tá chegando meu capitão. Já chegou aqui atrás. Pode jogar? Vai. Joguei. Não ganha não. Pô, três vezes que eu fui, eu bati mesmo. Tá levando o avião, velho. Quem vai querer perder de novo? Vai explodir, mano. Já tem. Agora liga. Agora liga. Ué? Entendeu? Bora. Não pode ir. Pode jogar então? Tem que deixar meu carro. Joguei. Oh, é cool. É, cara. Em cima da pedra. Vai dar frente. Ou será que dá pra baixar isso, cara? Tem um carro que dá pra baixar que ganha de qualquer um. É porque ele é bugado. Vou te matar, mano. Vou te matar, mano. Qual que é o nome? É que eu esqueci, mas acho que ele parece um cara. Eu sei. Esperando. Vou ver se eu consigo baixar esse carro. Se tem uma baixa. Tá por uma? Não, calma aí. Vai. Pode ir? Ah, o Major tacou. Também sabia, velho. Tá louco.
Acho que esse pneu não muda pneu. Ai, a esse carro aqui que eu tô é só ruim de arrancada. Ah, é, eu comprei um carro novo. Pode jogar? Pode. Eita. Baixei o filho aí. A tampa da coisa tá baixa. Tô devendo. Vou jogar. 3D. Foi. Nossa, o S. Roubando. Quem rodou? Bruno rodou. Nem peguei, eu não relei nem ninguém, mano. Parai. Alguém? Eu guardar, é muito. Mas, gente, se vocês quiserem uma, pode dar. Ah, o desafio, desafio de ré. Você quer ganhar o desafio de ré, né? Tá, mano. Tá aí, eu tô saindo. Assistindo aí? Tá no YouTube ou... Diego? Eu tô. Você viu o carro lá que eu fiz, ou Diego? O vermelho? Só faltou estampa, mano, porque o restante parece tudo. Ah. Aqui ó, desse aqui ninguém ganha aqui, ó. Hã? Esse carro não foi o que eu dei pau. Qual? Aí, quando que você deu pau nele? Vai. Ah, já testou, Diego. Eu não sei não, meu sei desafio lá, de jogar. Vou jogar. Amor. Ah, ô louco, como é que tá? Eu roubei esse. O X-Ray tá ainda mais rápido que é. Que merda, cara. Que vontade. Ó. Era burro. Ainda mais rápido. Olha o desafio roubando, né? É
É, o desafio já começou. Eu não vou parar. Saiu? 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 Baseball? Pai, você vai entrar de novo, Diego? Caiu. Vai entrar de novo. Ah, eu não entro no desafio, mano. Tá ameaçado essa. Ó, cuidado aí, pô. Ah, a pilha vai acabar logo agora. Opa. Bruno? Bruno? Oh, Bruno, tá aí? Bom pra nós. Tem que pegar outro carro, mano, que esse aqui tá de sacanagem. Ó, oh, Henrique, seria maldade, hein? Eu bater isso ali agora, hein? Você é bonzinho, né? Você é bonzinho, né? Eu sou bonzinho, mano. Ah, olha o primeiro carro. Olha o primeiro carro. Não dá pra chegar um. Não dá pra chegar um. Dá sim. Beleza, beleza, beleza. Cara, minha bateria acabou na hora errada, mano. Alguém como de dois pra ver se é possível. Calma aí, mano. Calma aí, que bosta, calma, mano. Nossa, que bosta. A bateria acabou bem no meio do desafio. Eu caí bem no meio do desafio. Larguei mão já. Ah, não acredito. Não acredito. Tem terceiro ainda, tá bom? Tem terceiro. Boa, Bruno. O quê? Valeu, me ajudou. Valeu. Vai batendo. Eu te ajudo. Eu bati no C? Quase. Ah, por quê? Não é possível, mano. Só se tiver lagado, mano. Porque eu não relei você uma vez hoje.
Não é possível. Vou convidar ele aqui. Na moral, né? Vou pegar alguém de muro logo. Pô, peraí que eu vou tentar entrar aí. Vou dar um botão pra direita aí. Vou dar um botão. Quem que é esse? Um colega meu, ele me seguiu. Por que que meu carro tá aqui dentro? Você não tá lá fora. Nossa, cara. Na moral, mano. Eita. Eita. Jefinho? Jefinho? Tem alguma coisa declarada? Tem alguma coisa declarada? Jefinho tá na rua. Mano, acho que foi eu. Mano, acho. Tô. Acho que foi, mano. Sabe o que aconteceu? Ixi, foi mal. Oh, hey, you're in trouble. Armando saiu do grupo. Ai, cadê vocês aqui? Eu tô tentando entrar na sessão. Eu não sei. Só vai. Joguei. Não relei, Henrique, eu falo que é relei. Não. Tá falando sério com o relei de você? Aham. Mano, então tá lagado então. Balde tá lagado. Balde não, tô falando do jogo, mano. Porque eu não relei do Henrique, mano. Entra no online. Toda vez. Mas por quê? Porque ele fala espanhol. Saindo o que, filho? Pode jogar? No aeroporto do Trevor. Joguei. Agora eu relei, mas tô sem querer ainda. Agora, pode fazer o agora.
Nossa, tá focado, mano. Eles spawnou, eles spawnou, eles spawnou do nada aqui, mano. Não morreu ainda. Não morreu ainda. Não, ele pulou. É, eu vi. É, eu... Vou pegar... Vocês podem ir, mano. Eu vou pegar um carro pra mostrar pro Diego. Não, eu chamei um carro. Ô, galera. Ô. Vou ter que sair aqui, mano. E aqui? Ah, já, boa. Ah, não, mano, vou ter que sair. Continua aí, mano, beleza? Continua aí, beleza? Ah, demorou. Falou. 2 horas e 40 minutos. Falou aí, mano. Valeu, mano. Falou. Valeu. Ô, Diego. Falou, fala, Gipsy. Bruno. Falou, Jeffinho. Falou, Jeff. Falou, Major. Falou, Grito. Falou, Grito. Valeu, galera. Falou, galera. Tamo junto, galera. Tamo junto. Valeu. Tamo junto. Calma, gente. Já volto pro aeroporto. Eu vou lá matar o Diego. Fazer um kamikaze nele de avião.